Calma aí. Motherfucker. Oi. Vamos ganhar isso aí, hein, cara. Joguei com um time aqui agora ruim pra caralho. Também joguei, velho. O cara matou esse aí, velho. Esses mosquitos. Mantenha a área e as Os bombas caras não protegidas. pegaram fios, né, mano? Senão fodeu tudo já. Permanecer na área de operação. Ele vai montando. Pegou o que é? Não pegou? Área da bomba comprometida, planejar Daniel. De acordo. Fala. Pegou o Kester? Peguei. Monta então. Vai ver. Porta protegida! Os inimigos localizaram uma bomba, proteja. Dez segundos e contando. Cinco e contando. Os inimigos localizaram uma bomba. Preparar para ação hostil. Porta lacrada! Repondo munição! Porra. A parede foi reforçada! Os caras reforçou a parede errada, velho. Mano, quem quebrou o bagulho aqui, mano? Vocês são burros. Olha o fios, olha o fios. Puta merda, fodeu tudo. Tirei não, meu amigo, tirei não. Ó, tá entrando aqui, tá entrando aqui comigo, olha pelo buraco. Escudo, ok! Quem pegou Doc? Quem pegou Doc? Essa aqui, o cara tá aqui. Tem nego aqui comigo também. Eu fui avistado. Os caras vindo, velho. Aí, ó. Ainda resta um agente inimigo vivo. Pronto. Vitória aliada. Todos Viado. Os inimigos foram eliminados. Caramba, velho. Atacar de fute agora. O cara foi de inglês, velho. Vamos ver se ele é bom mesmo. Monstrão. Inglês nesse mapa deve ser horrível, pai. Uhum. Bloqueando
Você precisa utilizar seu drone para localizar as bombas. Minha. Não devia ter pegado tudo. O drone localizou uma bomba. Os caras tão de... Inserção em 10 segundos. Mult, hein? Tá tendo mult. 5 segundos pra inserção. O desativador foi recuperado. Você encontrou uma bomba. Vá até lá e desative-a. Caralho, meu personagem é muito gordo, cara. O cara tá correndo igual uma lesma. Estou andando de cima, velho. Já volto, sabe? Tô bem, cara, tô bem. Nossa, o cara não viu a trap, velho. O cara não viu, mano. Foi tudo nilo. Ah! Um agente aliado restante. Caralho. Nossa, mano. Nossa, mano. Nossos aliados foram eliminados. É. Vacilei ali. Ei, velho, vou de doc, quero me saber. Os caras tudo de recruta. Proteja as bombas. Deixa os trouxas virem. Arame farpado preparado. Você deve permanecer nessa forma. Pera aí. Os Rainbow Six vem com... Barricada, um pack de ouro. Oi?
Todos os Rainbow Six vêm com skin pack de ouro. 10 segundos restantes. Área da bomba comprometida. Planejar de acordo. Só mais 5 segundos. Amém, irmão. Pode quebrar, pode quebrar. Acharam uma bomba. Tô zerado! Localizaram uma bomba. Preparar para ação hostil. Vamos lá na B, velho. Arame farpado, ok. Sai daí, tá em cima, Interstop. Tá em cima. Mata o cara, mano. Ainda resta um agente inimigo vivo. De vida aí, só avisar, tem dois balas. Caminho bloqueado! Aí, velho. Aí sim, mano. Vamos ganhar isso daí. Eu pego o fio, velho. Eu vou. O cara vai de Wes no. Esse jogo ficou bom, velho. Puta que pariu. Precisamos encontrar a bomba. Hã? Ficou muito louco, velho. Esse cara soube fazer um negócio. O drone localizou o melhor uma copy daqui. Acho que pegar daquela mulherzinha lá que tem um choque nos carrinhos. Mais um aqui.
Eu levei dois, vamos lá. Desativador. Frag a caminho. Repor munição. Ah, morri, velho. O desativador foi protegido novamente. Bomba de cluster nele. Esta é um agente das forças inimigas. Ó, 2-1, velho. Tá com a um agente. Bomba de cluster preparada! Ele tá na... na B? Deixa eu ver aqui na câmera. Headshot. Aliados eliminaram as forças inimigas. Levei dois eles nessa rodada. Ah, numa porta já tava três aqui. Levei três agora. Boa, time. Aí sim. É isso aí, galera. Valeu aí todo mundo que acompanhou até aqui. Brigadão. Até a próxima. Deixa um like aí, se inscreve no canal, segue no Twitch. Valeu? É nóis. Fui.